Estamos indo para onde? Estamos indo lá para... Não, fala não, lugar não. Ah, é surpresa. E aí, rapaziada, pra onde vocês acham que nós tá indo? Deixa um comentário aí. Deixa a segunda parte. Esse vídeo vai ser a primeira parte. Então fica ligado aí nas segundas partes, nas próximas partes aí. Vou estar mostrando o que tá acontecendo, o que eu vim pra cá. Então fica ligado, rapaziada. Se vocês curtiram esse tipo de vídeo assim, comenta aí também. Dê ideias de vídeos aí pra mim. Isso aí vai ajudar muito, valeu? Tamo junto, deixa aquele like, é nóis. Tamo junto, rapaziada.